Controle. Equipe Alfa. Capturem e defendam, guardiões. Zona A capturada. É sua. Obteve a liderança. O inimigo capturou a zona C. Zona B, segura. Zona A, perdida. Zona A, segura. Zona B, perdida. Você capturou a zona B. Zona C neutralizada. Zona A perdida. O inimigo capturou a zona A. Zona C segura. Zona B, perdida. Vocês neutralizaram a zona A. O inimigo capturou a zona B. Você capturou a zona A. Munição pesada vindo. Munição pesada disponível. Zona A, perdida. Você neutralizou a zona B. Você capturou a zona B. Zona C perdida. O inimigo capturou a zona A. O inimigo capturou a zona C. Vocês neutralizaram a zona A. Zona A capturada. É sua. Zona C neutralizada. Zona B perdida. Zona A perdida. Zona C segura. O inimigo capturou a zona A. Você capturou a zona B. Vocês neutralizaram a zona A. Zona C perdida. Você capturou a zona A. O inimigo capturou a zona C.
Zona B, perdida. O inimigo capturou a zona B. Munição pesada a caminho. Você neutralizou a zona B. Você tem munição pesada. Zona A, perdida. Zona C, neutralizada. Zona A, segura. O inimigo capturou a zona B. Zona C, segura. Zona B, neutralizada. Zona C, perdida. Você capturou a zona B? O inimigo capturou a zona C. Restam 5 minutos. Você neutralizou a zona C. Vocês capturaram a zona C. Controle total. Bom trabalho. Zona B, perdida. Trucídios, não tenha piedade. Zona B, segura. Zona A, perdida. O inimigo capturou a zona A. Zona B, perdida. Muito bem. Poderia ter usado seu talento no campo de batalha.
Controle. Equipe Bravo. Capturem e defendam, guardiões. O inimigo capturou a zona C. Zona B, segura. Você capturou a zona A. Obteve a liderança. Zona A, perdida. Zona C, neutralizada. Zona C, segura. O inimigo capturou a zona A. Zona B, perdida. Você capturou a zona B. Zona C perdida. Zona A neutralizada. O inimigo capturou a zona C. Zona B perdida. Zona C neutralizada. Zona A segura. Zona C, segura. Você capturou a zona B? Todas as zonas controladas. Vocês têm o comando. Munição pesada vindo. Você tem munição pesada. Zona A perdida. O inimigo capturou a zona A. Zona A neutralizada. Zona A capturada. É sua. Zona C perdida. O inimigo capturou a zona C. Zona A perdida. Zona B perdida. Zona A segura.
O inimigo capturou a zona B. Zona C neutralizada. Zona C, segura. Zona C perdida. O inimigo capturou a zona C. Zona B neutralizada. Munição pesada a caminho. Zona B segura. Munição pesada disponível. Zona C neutralizada. Zona B perdida. O inimigo capturou a zona B. Vocês capturaram a zona C. Você está esmagando. Mande-os para casa chorando. Outra batalha vencida. Para a próxima luta.
Controle. Equipe Bravo. Só há um caminho para a vitória, guardiões. Capturem as zonas e destruam os seus inimigos. O inimigo capturou a zona A. Zona B, segura. Zona C, segura. Zona B, perdida. Obteve a liderança. O inimigo capturou a zona B. Você neutralizou a zona B. Você capturou a zona B. Missão pesada a caminho. Você tem munição pesada. Zona C perdida. Vocês neutralizaram a zona A. O inimigo capturou a zona C. Você capturou a zona A. Zona A, perdida. O inimigo capturou a zona A. Zona C, neutralizada. Zona B, perdida. Zona C, segura. O inimigo capturou a zona B.
Zona B neutralizada. Munição pesada vindo. Você capturou a Zona B. Munição pesada disponível. Zona C perdida. Zona A neutralizada. O inimigo capturou a Zona C. Zona A capturada. É sua. Perdida. Zona C neutralizada. Zona C segura. Zona B segura. Vocês controlam todas as zonas. O inimigo capturou a Zona A. Zona C perdida. O inimigo capturou a Zona C. Zona A neutralizada. Zona A segura. Munição pesada a caminho. Você tem munição pesada. Zona B perdida. O inimigo capturou a Zona B. Zona B neutralizada. Zona B segura.
Isso não é uma luta, é um massacre. Zona B perdida. Munição pesada vindo. O inimigo capturou a zona B. Zona C segura. Munição pesada disponível. Mais esforços como esse e pode ser que vençamos. Controle. Equipe Alfa. É hora de lutar, guardiões. Capturem todas as zonas. O inimigo capturou a zona A. Vocês capturaram a zona C. Zona B, segura. Você está na liderança. Vocês neutralizaram a zona A. Zona B perdida. Zona A capturada. É sua. O inimigo capturou a zona B. Zona C perdida. O inimigo capturou a zona C.
Zona B neutralizada. Zona B segura. Zona A perdida. Você capturou a zona A. Você neutralizou a zona C. Vocês capturaram a zona C. Vocês controlam todas as zonas. Zona A perdida. O inimigo capturou a zona B. Você tem munição pesada. Zona B neutralizada. Zona B segura. Zona B perdida. Vocês neutralizaram a zona A. O inimigo capturou a zona B. Zona A capturada. É sua. Zona C perdida. O inimigo capturou a zona C. Zona B neutralizada. Você neutralizou a zona C. Zona B, segura. Controle total. Bom trabalho.
Zona B, perdida. Todas as zonas controladas. Vocês têm o comando. O inimigo capturou a Zona B. O inimigo capturou a Zona A. Munição pesada vindo. Restam 5 minutos. Munição pesada disponível. Zona A neutralizada. Zona B neutralizada. Você capturou a Zona B? Controle total. Bom trabalho. Zona A, segura. Mostrem a eles o significado da guerra. Zona C perdida. Vocês controlam todas as zonas. Que vai cuidar bem disso. Russo, o anoitecer da era dourada. É um texto religioso, acho.
Atos, guardião. Cuidado com a força. Troca concluída. O recurso do fluxo etéreo, morto, parado, templo da colmeia. Te vejo por aí, guardião.
Seja porque quisemos ou não, já entramos em uma guerra contra os cabais em Marte. Então vamos acabar com o seu comando um a um. Valustar Arkin. Pelo que compreendo, ele comanda os engenheiros de cerco a partir de um tanque imperial fora do Rubicão. Ele está bem protegido. Mas, com a equipe certa, podemos atravessar essas defesas, eliminar a fera e quebrar o seu poder sobre Liberpoli. Vamos encontrar o acesso ao sistema deles. Vejamos se podemos rastrear Valustar Ark. Isso pode ser ruim. Ótimo, vamos nessa. Já caído. Temos que impedi-los.
Bom trabalho. Devemos ficar de olho nos tenentes dele. Eles ficam perto dele e são tão perigosos quanto. Temos uma guardiã caída. Guardiã caída. Guardiã caída. Boas notícias. Todos os quatro tenentes dele estão aqui. Podemos acabar com toda a guarda dele.
Estou detectando outro dos tenentes dele vindo para cá. E rápido. Rápido demais para estar a pé. Ele está em um tanque. Já caído. Guardiã caída.
Guardiã caída. Ele está em um tanque. Uma guardiã caída. Uma guardiã caída. Guardiã caída. Temos uma guardiã caída. Guardiã caída.
Guardiã caída. Uma guardiã caída. Ele está em um tanque. Guardiã caída.
Vamos pegar o Tark.
Guardiã cair.
guardiã caída. Guardiã caída.
Caído. Nós o pegamos. Vou avisar o comandante Zavala que temos um problema apenas em Marte. Valus Ta'arq foi derrotado finalmente e o Comando Cabal sofreu uma grande perda. Porém, na treva que cresce, mais frotas virão e novos líderes se erguerão. Devemos estar prontos para detê-los.
podem lhe ser úteis. Prometa-me que vai voltar e me contar o que você viu. Espero que tenha nos ajudado a ser útil. Agora. Vejo você amanhã. Cuide-se.